Aprenda a cuidar do seu yoga em termos de Vata Pitta Kapha. Quarto Namastê Experience. Não, só para saber. Ainda tem mais uns pontos aí. Então. Mais um. Eu vou lá pra fora. Sandra, vem que eu vou expulsar. Ah, não vou mesmo. Também acho, Sandra. Vem mesmo, não. Se concentra pra soltar. Carcenda. Agora, vamos lá. Começar a fazer um movimento de cadeira de balanço. A cabeça tá apoiada no chão. E você... Inspira, vem pra dentro. Expira, solta. Cadeira de balanço, suave. Faz bastante pressão na parte baixa do seu intestino. Vocês sentem algum grau de pressão? Não. Então, se você ainda não tá sentindo, vê se você consegue trazer as suas pernas um pouquinho mais pra perto de você. Agora toma para um lado, toma para o outro lado. Toma para um lado, toma para o outro lado. Inspira no centro, expira na ponta. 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 Inspira no centro. Aí agora estica. Estica, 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 estica. A regra é simples. Primeiro você contrai e deixa pequenininho. Depois você estica e aumenta a extensão. Inspira. Pega a sua perna direita. Puxa para você. Fazendo pressão na parte baixa. Seu intestino. Cabeça descansando. Expira. Solta a perna. Troca de lado. Inspira. Perna esquerda. Traz pra você. Expira. Solta devagar. Inspira. Perna direita. Traz pra você. Solta bem devagar, câmera lenta. Inspira, perna esquerda. Puxa bem devagar. Solta bem devagar. As duas vezes, uma para cada lado. Inspira. Mais uma vez, estica para cima, estica para baixo. Estica bem. Dobra as pernas por essa hora do pé no chão. Agora, balança para um lado, balança para o outro lado. E pode levantar suavemente o seu cóccix, o seu sacro do chão, de um lado para o outro. Fazendo com que o movimento fique como se fosse uma cobra rastejando. Indo para um lado, indo para o outro lado. Como se você estivesse rastejando com o seu bumbum. Bem ondulante. Que é a característica. Soltando. Como é que você está sentindo aí a região do seu saco? Confortável? Gostoso? Beleza. Agora, traz os joelhos para próximo de você, segura, apoia a mão nos joelhos e você vai fazer um movimento circular ao redor do saco. Como se você estivesse fazendo massagem em cada pedacinho do saco. Ao longo desse movimento, a sua mão vai
fazer círculos espontâneos ao redor do seu joelho. Se essa descrição estiver muito complexa demais, olha como é que eu estou fazendo aqui. A sua mão não fica travada em cima do joelho, não. Porque quando o joelho vai mais para baixo, a sua mão sai do joelho. O objetivo é você tomar consciência do peso do seu corpo fazendo um movimento circular ao redor do seu osso sacro. Isso está estimulando bastante o seu sistema nervoso, que o Ayurveda chama de apana, que é o que é responsável pelo movimento de excreção por debaixo. E para o outro lado, se você sente que você não precisa ficar com a mão no joelho, pode deixar a mão no chão. O teu objetivo fundamental é ativar essa região com o peso do seu corpo. Bem devagar o movimento. E é para ser gostoso. É para ser no estilo que a gente fez no início. Fazendo um movimento como se ele estivesse acontecendo por si só. E põe as pernas no chão. Sola do pé encontrando sola do pé, um pouquinho de borboleta. Bem suave. E deixa as suas mãos, os seus punhos, mais ou menos, encostando a parte interna da coxa, fazendo uma suave pressão, para que a suave pressão abra um pouco mais o bacio. Gravidade. Pode deixar a perna quietinha, deixar o peso da sua mão e abrindo a parte interna da sua bacia. Movimento passivo. Movimento onde a gravidade está atuando. Cada inspiração, o movimento fica um pouco mais pesado. E relaxar. Tira a mão. E aí, usando a sua mão, você fecha as pernas. Traz de novo ela bem para perto de você. Leva seu ombro, sua testa, para próximo do seu joelho. Fica numa postura fetal. Expira, estica. Espreguiça bem. E pega a sua coberta favorita, que deve estar aí bem perto de você. Pode apagar a luz? Pode apagar a luz. Saindo do tomando. Boa, garoto. Vamos ser uma família feliz na siesta iônica de 10 minutos. 10 minutos? 15 minutos. Ou 15 minutos. Eu vejo o pessoal que está aí fora. Tem que ser rápido, porque eu estou com muita fome. Se tiver no vento, tem que tomar muito cuidado, porque esse vento vai ferrar tudo, certo? Então, se estiver sentindo muito vento aí fora, cai fora e cai dentro. Vem para dentro. Ok, esse aspecto do vento agora é um aspecto muito delicado. Inspira. Ai, ai. Dá uma boa bocejada. Mais uma vez. Inspira. Deixa colejadinho no seu corpo, só para que ele fique mais confortável ali. Inspira.
Tome consciência do seu nariz. Tome consciência do fluxo de ar através dos seus nariz, Inspire. Um pouco mais de consciência, um fluxo de ar através das suas narinas, passando pelo seu nariz e entrando no seu corpo. Consciência, fluxo de ar entrando pelas suas narinas, fazendo uma curva e descendo para os seus pulmões. Observa o fluxo de ar através das suas narinas, através da sua traqueia, através da sua garganta, chegando nos pulmões, inflando os seus pulmões. Inspira. Expira.
observação do fluxo de prana através do seu nariz, por dentro do seu corpo, preenchendo o seu pulmão. Reverencio o prana que te alimenta como um amigo muito querido. Receba ele com bastante carinho. Algumas respirações mais, amor esse prana que vem te alimentar, te manter vivo.
consciência das suas mãos. Veja a ponta dos pés. Veja a ponta das mãos. Veja a cabeça um pouquinho para o lado. Veja os braços. Dobra as pernas. E com aquela, ai, pressa toda, vamos sentir o momento adequado. Pode pensar na hipótese de virar para o lado direito. Fica mais um pouquinho em posição fetal. Tenta se sentir confortável. Inspira. Expira. Solta. Que se sentir confortável. Pode começar a pensar em levantar. Levanta a cabeça em pé? Não. Ah, tá. Bom, então, quem conseguir pensar ainda mais um minuto. Antes de a gente fazer o nosso lanche. Ah, tem lanche? Ué, tem uma ideia de lanche, não tem? Programação do lanche, tá? Carregado. Carregado. Ih, chegou, meu amigão. Tá achando? Vai deitar aí, então. Agora. Exato. Clássico dos clássicos. Cadê o gengibre? Namaha.
Thank you.
Participe você também do nosso próximo retiro. Experiencie o bemviver@gmail.com.